começou a ficar sonâmbula e gritou no meio da madrugada, gente. Pode levar tudo, só não machuca ninguém. Tipo, o dono da casa era policial, imagina a situação. Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou falar sobre histórias de sonâmbulo. Eu sempre tive um sono super tranquilo, gente. Inclusive, eu sou uma pedra dormindo. Pra mim, Rodrigo ronca de um lado, tem obra do outro. Não importa, eu sempre durmo muito bem. Só que de uns tempos pra cá, eu comecei a ter um sono meio inquietante. Se eu estiver ansiosa, se eu tiver tido um dia bem complicado, se eu estiver estressada, eu começo a ter uns sonhos meio, digamos assim, agitados. E aí, quando eu vejo, eu tô sonâmbula com o olho aberto desse tamanho, falando coisas que eu não sei. Ou seja, na verdade, eu tô dormindo. Então eu selecionei algumas histórias de sonâmbulas que vocês me enviaram e vou contar hoje. Antes, quero pedir pra você pausar esse vídeo, se inscrever no canal agora, que a gente tá na campanha rumo aos 20 mil antes do dia 31 de dezembro. E eu também queria contar a minha história pessoal. A primeira vez que eu tive uma crise de sonambulismo, gente, coitado do meu marido. Gente, o bichinho sofreu, viu? Porque eu tava de boa dormindo, daqui a pouco eu comecei a gritar, tipo, acordei empurrando ele da cama assim, ó, sai, sai. Imagina você estar dormindo na madrugada e uma pessoa louca tá te empurrando da cama. E ele tipo assim, o que foi, o que foi? Eu, você está sufocando o bebê. PS, gente, a gente não tem filhos, tá? E eu achava que tinha uma criança entre a gente e ele estava sufocando o menino. E o pior, eu suava frio e ele olhava minha cara e falava, amor, não tem bebê. Eu, tem, você está sufocando ele. Gente, depois, outro dia, em outro episódio, eu acordei, fui para outro quarto dormindo. Tinha um amontoado de edredons, assim, que eu deixo perto, porque às vezes a gente fica com frio. Eu comecei a cavocar os edredons. Cadê o bebê? Cadê o bebê? Tipo, na minha cabeça era um berço aqueles edredons. Tipo, louca, de pedra. E a última situação foi a seguinte, a gente foi criando alguns códigos, porque o pessoal fala que é ruim você acordar a pessoa sonâmbula, né? E mesmo assim eu não tava acordando. Então como eu ficava chorando, palpitando, coração assim, super nervosa, a gente criou alguns códigos pra Rodrigo me acordar. O último foi o seguinte, eu acordei tipo, mô, vai buscar o bebê, vai buscar o bebê. E ele, mô, não tem bebê. E eu, tem bebê. E aí ele, qual é o nome então do bebê? Aí eu, o nome? Aí ele, é, qual é o nome do bebê? Ele, aí eu, ah, a gente não tem bebê. Aí eu acordo, entendeu? Da última vez ele falou assim, eu, mô, vai buscar o bebê. Ele, não tem bebê. Aí ele, qual é o nome do bebê? Eu, aquele pequeno, tipo, dormindo, gente, louca de pedra. Ah, lembrei outra história minha. Outro dia minha prima foi dormir comigo no mesmo quarto. Aí, gente, eu fiquei com medo dela ficar com frio. E no meio da madrugada, não sei porquê, me deu na cabeça que eu tinha que pegar um cobertor pra ela. Tipo, ela dormindo. Mas eu levantei, abri a gaveta de meias, aí eu pegava as meias e fazia assim, ó. Pegava outra meia, olhava e jogava como se eu estivesse procurando um cobertor. E ela, Mila, Mila, o que você tá fazendo aí? Eu, cobertor, cobertor, tipo, doidona. Mas agora eu vou contar algumas histórias que vocês mandaram. Emanuele, que assiste meus vídeos, deixou essa história lá no Insta. Seguinte, ela estava dormindo na sala da casa de uns amigos, lá em Fortaleza. E aí, dormindo no sofá-cama, que estava instalado na sala, beleza, né? Começou a ficar sonâmbula e gritou no meio da madrugada, gente. Pode levar tudo, só não machuca ninguém. Tipo, o dono da casa era policial, imagina a situação. O cara dormindo começou a ver ela em pé. Pelo amor de Deus, só não machuca ninguém. Ele já pegou uma arma, já chegou toda assim, ó. Quando foram acordar a menina, ela tipo, o que que tá acontecendo? Não tinha ladrão, não tinha nada. Era ela sonâmbula, causando no meio da sala. Paloma também deixou aqui nos comentários que ela um dia foi acordada pelo marido, acordou super sobressaltada e aí falou o que foi, amor, o que foi? E ele contou que ela estava engargalando ele, sonâmbula, a gente quase mata o marido. Eu ri demais porque ela escreveu assim, olha, às vezes a gente quer matar o marido, mas também não é pra tanto. Gente, pelo amor de Deus, imagina você dormir e sua esposa tá lá, eu te enforcando, você sonâmbula. Juliana contou que cansou de acordar de madrugada pra botar o relógio dentro da geladeira. Gente, eu adoro sonâmbulo porque você faz uma coisa, eu tenho certeza de que você tá fazendo o negócio certo, né? E ela falou também que a mãe dela não deixava nenhuma chave à mostra, morrendo de medo dela abrir a porta e parar no meio da rua. E Mariana contou que o pai dela uma vez chegou a girar a porta de casa, sair de pijama, ligar o elevador, gente, só se tocar de que tava dormindo depois de estar dentro do elevador, imagina o perigo. Sara, outra seguidora, também deixou nos comentários que uma vez ela tava dormindo na casa de uns amigos, e aí, enquanto a cama dela não ficava pronta, os amigos falaram, vai dormir aqui na nossa, daqui a pouco a gente te chama. Ela foi lá, pegou naquele sono pesadíssimo, e quando a galera foi chamar ela, disse que ela ficou louca, tipo assim, sonâmbula, falava, eu não vou sair daqui não, vocês não me tirem daqui. Diz que o paquera da amiga dela falava, vinha com a gente. Aí ela falava assim, e você fique bem quietinho no seu canto, viu? E aí ela dormiu, o pessoal achou melhor deixar ela quieta. No outro dia ela acordou como se não houvesse amanhã, não lembrava de nada, e era só as histórias das pessoas contando.
Gente, eu tinha muito esse problema. Eu dormia no sofá da minha casa e meu pai vinha me chamar e eu falava: você me deixa aqui, viu? Você não me toque, não. E no outro dia eu não lembrava. E meu pai falava: olha, você anda muito grossinha. Eu falava: eu, pai? Grossinha? Até que eu comecei a acordar no meio dos processos e comecei a me tocar de que realmente eu tava meio doida. Se você também tem história de sonambulismo engraçada, deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Curte esse vídeo, compartilha pros amigos e principalmente se inscreve no canal pra você não perder nenhum vídeo.